antes de nascermos. E tentaram fazer uma cirurgia para nos separar. A operação deu certo. Mas éramos uma. Sabia o pensamento da outra sem dizer nada. Minha alegria era dela. O sofrimento também. E nenhuma distância era insuperável pra gente. Acho que era um tipo de telepatia. Corpos separados, espíritos unidos. Tinha uma praia só nossa pra dividir. Tipo a nossa própria rede quiral privada. Os Cupids podem construir uma pra todo mundo teu. Os Cupids podem construir uma pra todo mundo teu que eu e a Lockne temos. Tudo ficou muito claro depois que eu entrei na Bridges. Uma rede pra unir todos. Não importa a distância e as diferenças. Pra nos tornar completos. Não é pra botar as pessoas na linha. Sam? Aprovado. Esse caminhão entregue. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges.